dando um talento aqui nesse motorzinho aqui. Não se escova, não é só dente não, viu? Ó, escova de dente, ó. Onde é que tu vai, danado? Volta cá, moço. Vamos terminar aqui. Como ficou? Uma lavadinha. E uma limpadinha por dentro aqui. Tava tudo cheio de terra aqui, galera, ó. Essas partes aqui tava tudo cheio de terra.